Pessoal, hoje a cidade de São Paulo lá embaixo, no fundão. Depois que fizer aqui essa curva, veja só, a cidade, nós estamos entrando agora. Já estou em São Paulo, né? Já estou em São Paulo. Eu estou acessando a entrada da cidade, deixando a BR 381 Fernando Dias. Agora vocês vão ver lá embaixo lá a cidade, ó. Ó, gigante. Aqui daqui não dá pra ver por causa das árvores, muita árvore aqui, é uma mata. Olha lá, mas dá pra ver lá, no fundão. Olha lá, tá vendo? E já é a cidade, uma parte dela, gigante. É uma metrópole, né? São Paulo. Forte abraço pra todos.